Eu falei que era uma questão de tempo e tudo ia mudar e eu lutei. Vários me disseram que eu nunca ia chegar, duvidei. Lembra da ladeira, meu? Toda sexta-feira, meu melhor amigo é Deus e o segundo melhor sou eu. Eu tanto quis, tanto fiz, tanto fui feliz. Eu canto X, canto Pericles, canto Elis, torcedor dos Santos desse pão. E sei que eu também quis não ser feliz, mas geral merece não ser infeliz.